Tiki, primeiramente obrigado por estar no canal Negritude, no Negritude nos Esportes. E aproveitando a semana da Páscoa, né? Você que trabalha, faz um trabalho social incrível de tirar as crianças da rua, arrumar o sonho de muita gente, né? De muito atleta que quer se tornar um jogador. E felizmente você pode tornar esse sonho realidade. Eu, em nome de toda uma cidade, agradecemos essa sua generosidade, tá? E aproveita, Fantic, também já manda um recado para essa molecada aí da Páscoa. É, a gente fica muito agradecido, né, Sandra? Esse trabalho que a gente está fazendo na cidade aí, é um trabalho que me deixa muito alegre. Hoje eu falo pro pessoal que eu tenho mais alegria hoje fazendo o trabalho que eu faço do que quando eu jogava futebol. Portanto, Sabará, eu vou desejar a todas as crianças de Matão, né, uma feliz Páscoa. Tá? Todas as crianças, independente que jogue futebol ou não, uma feliz Páscoa, um bom domingo de Páscoa. E sobre o seu trabalho com essa molecada aí, que é muito bonito, fala pra nós aí. Sabará, essa semana a gente mandamos pro Corinthians, tem 4 jogadores e tem 2 que estão muito bem. A semana retrasada mandamos mais 2 e um deles passaram, né? A gente tá com um garoto aí que passou no São Paulo e agora passou no Corinthians. Que legal. Vai continuar monitorando porque o garoto só tem 12 anos. Frantic, eu agradeço a sua participação aqui no Negritude nos Esportes e aproveito para te desejar uma feliz Páscoa e um feliz ano. Tudo de bom aconteça para você, tá? Obrigado, Sabará, você também, tá? Obrigado por você e teu trabalho que é intenso aí pela cidade de Matão. Obrigado mesmo. Obrigado, Fantic. Ele é 5 km. Aí vão estar ele na equipe, porque os atletas correm 5 km, ou correm 10. Então, depois dia 5 de maio, domingo seguinte, estaremos para Sertãozinho. Cuida Maria, você vem na Baldaia, né? Então, foi 10 km tradicional. Né? É no meio do canavial lá? Não, lá vai ter na solta, lá vai ter na solta. Né? Ah, entendi. É, foi tradicional, o percurso mais rápido do Brasil. Né? Então, lá vamos buscar bons tempos, né? Buscar pódio, né? Que com certeza prepara a cidade. Né? Então, o trabalho está sendo feito. Basta acreditar, né, Zóio? Acreditar e querer, né? Só vir aqui participar na pista aqui, ó. Que a gente toma aqui até 9, 10 da noite do dia aqui com o pessoal. Temos um grupo grande. Hoje, como grupo, tinha um treino de rua. Foi tudo pra rua hoje. Então tem um grupo de rua, tá fazendo rua hoje, treinamento na rua. E um pessoal aqui hoje. Mas a maior parte nossa tá tudo na rua hoje, fazendo treino que se prepara longão. É uma rodagem de 15 km pra cima. É isso aí. Muito obrigado, Zóio. Obrigado a você, Dabra. Boa noite. Boa noite aí. Tchau. Zóio e Marcos. E agora está chegando o amigo Drex também. Eu gostaria que vocês falassem sobre a importância de estar praticando esporte. Quem começa? Vamos lá, vai começar com você que pode ter, né? Sem contar que você é um grande corredor, né? É, então, a importância é a saúde, né? Tudo é tudo que importa. E sem falar a amizade que nós arrumamos aí, esporte é tudo, né? Se você não praticar esporte, fica meio complicado. É bom até pra saúde, pra tudo. E a vida de corredor, como é que é? Corredor não é fácil não, tem que treinar, né? Matar um leão todo dia. É, não é fácil não. E a gente tinha molecada antigamente da amizade, tudo. E agora tá difícil de ir. Mas mesmo assim, meu amigo Zóio aqui tá brigando aqui pra voltar aí. Acabou a corrida da amizade? A corrida da amizade, senta um pouquinho mais, fazendo favor. A gente entregou na mão da prefeitura aí, da outra gestão, fez uns 3 anos. E a gente fazia parceria com eles antes disso. Sim. Aí depois... Não tem mais, acabou. Mas vamos ver, o pessoal está prometendo aí trazer. A gente está torcendo para isso, né? Trazer a corrida da amizade, que é uma corrida que foi muito tradicional, né? Na melhor da região. E a gente sofreu muito para começar essa corrida da amizade e acabar assim não é fácil. Quanto tempo você fez? Foi realizada a corrida aqui? Ela parou na 13ª. É a 23ª. 23ª. A gente começou lá embaixo, lá no Centenário. Sim, lembro. Aí tinha a corrida junina também, acabou. Correto. Tudo, né? Felizmente. Eu parei. Aí a equipe tá voltando aí, se Deus quiser, aí de novo, aí o Zóio tá dando uma força. Aí vamos ver, né? Também. E aí, Drex? Tem uma vida tumultuada, corrida, barulhenta. É o Drex, não. E aí? No fim de tarde a gente corre um pouquinho pra dar uma desestressada. Fala um pouco de você. As pessoas faz tempo que eu não te vê, não sabe de você, continua no som. Continuo fazendo som no final de semana e durante a semana a gente vem treinar um pouquinho aqui.
Tirar a barriga? Manter a forma. Então tá bom. Treinar, competir, tô competindo também. Competindo também, trabalho viajando, né? Sim. Muito raro, mas quando ele sai aqui matando, ele vai treinar. Quando ele tá podendo competir também, ele compete, né? Devido aos trabalhos à noite que ele faz de som, né? Sim. Mas quando ele tá podendo, ele tá sempre junto com a equipe aí, treinando e participando. Isso é importante, né? Ô, Zóia, qual a próxima corrida? Savará, agora estaremos agora dia 1º agora, estaremos com a equipe nossa dividida no meio de maio agora, desculpa, dia 28 agora, domingo que vem, estaremos no Náutico em Araraquara, né? Competição de 7km, cross country, né? Dia 28, vai estar indo eu, a Vera e o Marcos. Aí depois dia 1º de maio, feriado, estaremos com a equipe dividida.